E aí galerinha do meu canal, como vão vocês? Comigo tá tudo bem, tirando a gripe que ainda não passou. Sim, eu estou de novo de volta com School Driving 3D e eu fiz algumas missões para adiantar o lado. Desbloqueei esse carro e vou desbloquear esse agora. Sim. Se esse é um exame, você tem que conhecer os três mistakes. Tem a camarazinha aqui por dentro. Vá devagarzinho. Eu não posso passar de 50. Acredite se quiser. Acho que eu vou dar uma metadinha de volume aqui, galera, pra ver se melhora. Vamos lá. Aqui virar pra onde? Galera. E, gente, aqui está. Passei do exame. Tô com 15.000. Desbloqueei a Range Rover. Agora vou desbloquear o Lincoln pra chegar no meu grandioso Mustang. Pera aí, 40, né? 40 que é 60.
queria ver esse challenge e eu vou ver com vocês. Será que é corrida? Segundos todos. Eu acho que não. Deixa eu sair. Achando que era corrida. Aqui eu já completei. Vamos para esse. Caramba de cacau. Eu vou reiniciar aqui porque nem eu sei porque eu perdi aqueles pontos. Acho que foi porque eu demorei. Por causa desse carro é ruim de freio. Porque eu sou seu. Foi bom, gente. Tive que fechar a passarinha que tá morando aqui pra mim. Eu não consegui enxergar nada, né?
16.000 já desbloqueei outro carro. Ah não, a gente viu. Tô subindo. Tá isso aqui mesmo, já Gente, eu tô pensando em fazer logo e no exame fazer o vídeo pra vocês. O que você acha? Deixa aí no comentário. Ah, gente, ficarei por aqui mesmo. E tchau, até a próxima.